Ele tá na. Ele tá lá em Neto, tá dentro. Tá ficando com o Renato. Mãe, ele passou ali bem educado, o carro amarelo. Bem educado. Ele passou aqui, mas que ele deu uma rodada, olha. Se eu tivesse aí, mas o menino, se eu tivesse aí. Se ele tivesse aqui, ó. E eu tivesse aí. Eu e o menino tinha morrido. Agora sabe o que é isso aí, mãe? Isso aí na caixa, isso aí é amostração. Safado. Gosta de aparecer. Ele desceu, subiu ali, ó, bem educado, sem correr. Gosta de aparecer. Esses homens amostrados. Esses homens amostrados, safado. Ele tomou ali, bem educado, não correu não. Só que ele queria aparecer com o carro. É mostrado demais. Elizabeth? É por isso que tem muitos morrem. Ele só. Bota essa caixinha lá dentro. Ele só entra pra dentro quando o neto tá em casa. Mas quando é solinha, ele fica. Oi. O outro dentro e ele fora. Ele entrou pra dentro. Onde ele botou a corneta, hein? Mas porque o neto tá em casa? É. Nem ele. Quando é sorinho, ele entra. Quando o cara não entra não, mas quando ele entra, abre. Ele tá ali, bem quietinho, comportado.